Vambora, vamos começar mais um vídeo aqui no canal dos Irmãos Skibbel. E hoje é dia de quê, Vinícius? Hoje é dia de dever de casa! Ei, olha a animação delas! Dever de casa! Dever de casa! Como aconteceu o vídeo de hoje, galera? Elas estão na primeira semana de aula delas na... escola. Na escola. Você tem que ano mesmo? Nono. Nono ano. Vocês estão no nono ano da escola, né? Ano que vem, primeiro ano do ensino médio. Primeiro ano do ensino médio. E hoje a gente vai ajudar elas a fazer o dever de casa. Vocês estão preparadas? Eu estou preparada. Vocês estão preparadas? Você é boa na escola? Sim. Qual é a matéria que vocês mais gostam da escola? Educação física. Não. Fala direito. Educação física. Fala assim. Educação física. Mãe! Educação física é matéria sim, queridão. Não, eu sei que... tem todos os trimestres. Todos. Todos, isso aí. Tirou. Mas eu gosto de ciências. Ciências é bom também. E você, Mariana? Gosta de quê? Dessas também. Mãe, eles iam falar que educação física não é matéria, sabia? Mentira. Absurdo. Foi o Gabriel. Justo com uma professora de educação física aqui do lado. Minha mãe é formada. Educação física é matéria. E eu tiro 100 todos os trimestres. Tirou onda. Desde a minha vida toda. Você é ruim em educação física? Até quem não joga tira sempre, mano. Não, não é assim não. Não é assim não. Não é assim não, tá? Não é não. Assim, não. É assim, não, tá? Ai, minha mãe, tipo, não me testa, não me testa. Não testa. Então, a gente vai ajudar você a fazer o dever de casa hoje. Então deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal, assiste Acampamento do Medo, que é a nova série do canal das Mãos do Skibbel, e você não pode perder. Galera, tá incrível demais o Acampamento do Medo. Vocês não podem se assistir. A Mariana some no vídeo. A Mariana some na série, então tá incrível demais. Legal. E eu estou na série, então tá muito incrível. A série assiste. Tá incrível demais, porque a Mariana some e ela desaparece. Eba. E vocês têm que descobrir quem fez ela desaparecer. Então... fui eu. Corre! Aqui não dá spoiler. Spoiler! Sofia, não dá spoiler. Só fazer Acampamento do Medo. Acampamento do Medo pra entender quem... quem fez a Mariana sumir. Vamos lá dentro fazer esse dever de casa. Elas estão com a mochilinha delas aqui. Com material novo que a gente comprou pra elas. Ah, me conta aqui. Como é que foi a repercussão na escola? Você chegando com material novo que a gente comprou pra vocês. Foi muito bom, Gabriel. Aquele material incrível que a gente comprou. Maravilhoso, bem satisfatório de usar. Foi legal? Foi, gostou muito? Aham. Uhum. A galera ficou com inveja do material de quase de vocês? Eu acho que não, né? E tem pessoas novas na escola? Bastante. Quantas pessoas? Umas 10 ou 10? Muita gente. Na minha época, só trocava 2, 3 pessoas no máximo. Sério? Aham. Uhum. Mas entrou muita gente. E qual é o dever de hoje? Pô, essa professora aí é uma vacilona, já deu o dever de casa no primeiro dia de aula. Primeira semana de aula? Que é isso. Bom, sem enrolação, vamos lá dentro fazer o dever. Vamos fazer o dever. Assim, gente, eles vão ajudar a fazer o dever, só espero realmente que eles saibam fazer, porque se eu fizer alguma coisa errada, eu vou colocar a culpa neles, vou falar, assisti lá no vídeo deles, se tiver errado, a culpa é deles. Nós já somos formados, então o dever de casa vai ficar bom. Vai ficar legal. É o mínimo eles saberem por serem formados, né, galera? É o mínimo. Não. O que acontece? A gente já tem há muito tempo sem ir pra escola, né? Então, por isso que a gente não deve saber. É verdade. É verdade. Não vem com muita teoria, não, que aí sim que eu vou conseguir. Mas vamos lá, senta aí. Senta aqui, ó. Senta aqui. Tá bom. Vambora, galera. Vamos ver como é que tá esse material escolar delas aí. E aí, vocês estão cuidando direitinho do material escolar que a gente deu pra vocês? Perfeitamente bem. Estão cuidando direitinho? Bom, quero ver então. Antes de a gente fazer o dever de casa, quero ver como é que tá o material de vocês. É isso aí. Estão cuidando direitinho. Bom, estava totalmente intacto. Nossa, pelo visto, tá pesado. Tá pesado. Ó, vamos ver. Deixa elas abrirem. Já abre aí, já bota aqui o que que tem de material escolar. Vamos ver. Mas já pega aqui, ó, que tem esse caderno aqui. Um monte de papel aí. Que papel são esses? Tá cheio de papel. Papel é esse? Que isso? O que aconteceu? Vocês rasgaram o material escolar de vocês? Material escolar novinho! Mano, tá de sacanagem? Não, fui eu! Não é pra ficar... cara, não é pra ficar rasgando folha do caderno, gente, cara. Gente, peraí! Aí chega no meio do ano, vocês falam que não tem caderno. Aí a gente vai ter que comprar material de novo de vocês. Mano, não fiz isso! Como é que não foi você? Vinícius, eu não fiz isso. Olha como é que tá o material. Mariana, foi você que fez. Eu não tô acreditando nisso, cara, sinceramente. Mariana, foi você que rasgou tudo isso. Não, gente. Cara, toma cuidado, gente. Cara, porque vocês rasgaram o material escolar de vocês todo. Todos os cadernos que a gente comprou pra vocês. Cara, esses cadernos não são de vocês. É, que cadernos são esses? Ah, esse aqui é de vocês, ó, dos Minions. Ó, que a Mariana vivia falando que eu parecia o Minion, aí ela comprou não, esse aqui é de caderno inteligente, beleza. Mas esse aqui a gente não comprou pra vocês, alguém trocou o material de vocês. Trocou e rasgou. E rasgou tudo, olha isso. Dá
Será que foi a Globo? Ó, essa agenda aí tava lá. A galera que eu conheço, tipo, ficou todo mundo junto. Aí eu não vi ninguém pegando a mochila. Olha isso. Sabe alguém pegou a mochila de vocês na hora do recreio e rasgou? Mano, porque tá tudo rasgado o material escolar. Aluna não teve nenhuma aluna nova que não foi com a cara de vocês, não? Ah, com certeza deve ter. Cara, não tô acreditando nisso. Mano, olha isso. Cara, você tem... Tudo rasgado. Vamos relembrar. Como é que foi o dia de vocês na escola hoje? O que vocês fizeram? Vocês tiveram alguma intriga com alguém? Minha mochila, tipo, eu nem abri a minha mochila. Porque, tipo, no início de aula a gente nem mexeu. Porque foi, tipo, só slides, essas coisas. E aí, tipo, agora que a gente foi abrir, que eu reparei. Tipo, o material tá todo... Mano, certeza que vocês foram pro recreio e alguém chegou e rasgou tudo. Não tô acreditando, olha cara. Isso, mano. Quando é de papel, mano. Vamos ver alguma que coisa aqui, sei lá. Mano, não tem... Você não tem nem ideia, cara. A gente tem que ligar pra diretoria da escola e ver. Deve ter sido alguma garota nova. Não tô acreditando, cara. Cara, a gente tem que fazer alguma coisa. Olha isso. Pensar, olha a quantidade de papel que tem aqui, cara. Desperdiçado, gente, cara. Gente, calma. Não tô acreditando nisso, cara. Eu já sei o que pode ter acontecido. Só o que é que pode ter acontecido? Como que eu não pensei? Isso é muito óbvio, mano. Mas eu levei uma brincadeira, né? Gente, tem uma aluna nova na nossa sala. Eu nem lembro o nome dela. Mas tem uma menina nova na nossa sala. E tipo assim... Ela, tipo, quando eu cheguei, eu já reparei que ela não foi com a nossa cara, sabe? Tipo, ela nem cumprimentou, tipo, e olhou com uma carinha de nojo e tudo mais. Mas, tipo, eu levei, ela é aluna nova, então, tipo, assim, eu não botei muita fé. Mas por que ela faria isso? Faria isso com você? Calma, eu não sei, mas tem uma amiga minha que, tipo, ela senta próximo dela. Não tem mapeamento, sabe? Então, senta todo mundo onde você quer. E, tipo, ela escutou ela falando alguma coisa, assim, pra outra menina. Tipo, ah, eu não gostei dela, tipo, vou fazer desse ano ser um inferno, um negócio assim, tipo... Fazer desse ano um inferno? Eu não sei direito pra vocês? Tipo de palavra. Mas por quê? Cara, a gente tem que falar com alguém isso, com a diretora. Vocês pensaram em contar pra alguém isso? Não, tipo, eu só relevei, tipo, ah, ela é uma nova, ela não deve nem saber o que ela tá falando. Gente, eu segui, tipo, mas... Olha isso. Cara, olha isso. O que foi? Tem alguma coisa tem um monte aqui. Não, tem um monte de não, papel, tem um bilhete aqui. Olha isso, tem um monte de coisa amassada. Tudo rasgado. Tudo rasgado pela mochila. Tipo, olha isso aqui. Gente, olha o que tá escrito aqui. Tá tudo rasgado isso aqui. Não tem nada. Tipo, tá tudo rasgado. Olha aqui, olha aqui. Que comece o ano. Que comece o ano. Cadê a outra parte? Comece não, o não, ano. É só isso. É só isso. Que comece o ano. Olha isso. Será que ela tá ameaçando vocês? Tá, mano, não é possível. Será que ela tá ameaçando? Olha isso, tô juntando aqui as coisas. É, olha. Olha aqui. Juntou as coisas. Comece o ano. Cara, mano, que bizarro, que, mano. Que bizarro. Tô acreditando, cara, eu acho que a gente tem que falar com a diretora da escola. Pois é, porque, cara, essa garota... Isso é só a primeira semana de aula. Imagina o ano todo, o que ela pode fazer? Se na primeira semana ela já rasgou todo o material, imagina nos outros. Tá, mas... De quem que é esse material? Tipo... Boa pergunta. Será que ela trocou o material de vocês com alguém? Aleatório. Será que ela botou o material dela pra vocês? Cara, tem cara... Ah, mas se for dela, eu vou pegar e vou rasgar agora, Gabriel. Tem cara de ser o material de algum menino, ó. De moto aqui, assim, ó. Pois é. De música. De surf. É. Você não conhece ninguém que possa ter esse material? Será que tem alguma coisa de ela escrita? Pode ter trocado? Gente, só pode ter sido ela, cara. Ó, quarta... Ela deve ter ido trollar vocês, alguma quarta, coisa assim. Acho assim, ó. Quarta matemática 2. Será que é de alguém? Vocês têm quarta-feira matemática 2? Cara, de quem são esses materiais, cara? Eu não tô entendendo nada. Por que ela picotaria um material escolar que não é de vocês? Mano, ela rasgou tudo, mano. E botou na mochila de vocês, assim. Como é que ela fez essa troca que vocês não viram? Gente, mano, que doideira. Sinceramente, não tô conseguindo entender. Cara, a melhor opção agora é a gente, vocês irem pra escola e tomarem cuidado com essa garota. Quem é? Qual é o nome dessa garota? Você não lembra do nome dela? Tipo, ela é nova, literalmente, tipo, a gente tá conhecendo todo mundo essa semana, porque começou agora as aulas. Cara, é a mãe de vocês sabe disso? Não, mas, tipo, a gente nem viu, Gabriel, a gente acabou de saber. Cara, sinceramente. Vamos tentar ligar pra alguém que tá na escola. Pois é, cara, óbvio. Porque, mano, não dá pra ficar desse jeito. Isso é vandalismo com o material escolar de vocês. Só que eu não sei. Ela tem que ser punida de alguma forma, cara. Mas eu acho que eles não vão fazer nada. Mas será que é essa garota mesmo ou é, tipo, outra pessoa? Gente, só faz sentido ser ela, mano. Bem, vamos aguardar então. Cara, eu não acho, mano. Eu acho que a gente tem que resolver isso logo. Não dá pra aguardar pra tentar. Não vai fazer nada, cara. Mas tem que ver pelo menos nas câmeras, gente. A gente não sabe quem é ainda. A gente tem que ir na escola e ver nas câmeras. Eu acho que a gente tem que ver nas câmeras, cara. É o que, Mari? Sei lá, às vezes esse caderno não é nem de ninguém de lá. Só comprou o aleatório. Ah, é difícil. Não é possível. Ah, mas aí vai botar o... Só se ela tá querendo, sabe, trollar vocês. É, só pode. Porque isso não se faz, cara. Isso não se faz. Ela tá perdendo a linha. Que garota maluca é essa, cara, que tá fazendo isso? Cara, ferrou. Sinceramente. Bem, vamos aguardar então, ver se ela vai fazer mais alguma coisa. E é isso, a gente vai conversando.
e vai qualquer coisa falar com a diretora, então pra pegar nas câmeras e expulsar essa garota. Só pode. Olha o bilhete que ela deixou no meio dos papéis. Que comece o ano. Isso com certeza é uma ameaça pra avisar que esse ano vai ser complicado e que vai ter muita coisa acontecendo na escola. Tá sinistro, galera. Eu não sei o que tá rolando. Não sei se ela tá com inveja porque as gêmeas são famosas. Não sei o que que é, não. Mas a gente vai ficar de olho e qualquer coisa a gente volta a filmar pra vocês. Olha esse aqui. Que absurdo. Cara, o material nosso tá todo destruído. Simplesmente.